desfiles da tarde de hoje. Senta aí, respira, toma uma aguinha, dona Rose. Você não, você vem pra cá. Porque agora vamos convocar a nossa segunda candidata. Segunda candidata veio de Volta Redonda. Com a guia Rafaela. Se chama Vilma. Tá vendo só? Botou o quadradinho de 8, tem ritmo da brilhantina. Obrigado, Dona Vilma, obrigado pela participação. Bom, senhoras e senhores, essa foi a nossa segunda candidata da tarde de hoje. Concurso que segue, chegamos ao vez da nossa terceira candidata. Terceira candidata veio de Fragoso, com o guia Carlos Henrique. Se chama Generosa. 1, 2, 3, got hold of our rock. 1, 2, 3,
Inara, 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 Inara. Dona Inara, obrigado pela participação. Essa foi a nossa quarta candidata, senhoras e senhores. Ainda temos mais duas candidatas para se apresentar na tarde de hoje. Então, Odete Reitman, quinta candidata. Quinta candidata veio de Mesquita, com a guia Valéria, se chama Marilza. Mãe do Bruninho, hein?